E aí, pessoal, beleza? No vídeo de hoje eu vou ensinar você como deixar a sua foto com o filtro de velhinho. Esse filtro da terceira idade tomou conta das redes sociais, muita gente famosa, youtubers, blogueiros, enfim, todo mundo quis postar a sua versão com cara de terceira idade, e no vídeo de hoje eu vou ensinar você como fazer isso na sua foto. Só que antes da gente descobrir, eu quero pedir para você se inscrever aqui no canal PopTech para conferir mais dicas legais como essa e não perder nenhum conteúdo novo de tecnologia. Se inscreve, ative o sininho das notificações e já deixa um like, que é para o YouTube continuar recomendando o meu canal para muito mais gente. Bem, pessoal, a primeira coisa que você vai fazer é baixar o aplicativo FaceApp. Esse filtro de velhinho não está disponível aí nos stories do Instagram, pelo menos até onde eu sei. Você vai baixar esse aplicativo aqui, FaceApp, vai abrir, e quando abrir, ele vai abrir esta opção aqui. Ele vai dizer para você assinar o aplicativo, né? Mas você não precisa assinar se você não quiser, né? Porque se você assinar, ele vai ser R$5,82 por mês. Então, já que você está querendo só fazer esse filtro aí para as redes sociais, então não precisa assinar. E aí você, antes de sair clicando em tudo, você clica aqui em recusar essa oferta, que o aplicativo vai ficar gratuito para você fazer quantas fotos você quiser por 3 dias, tá certo? Feito isso, você vai abrir aí o aplicativo e vai selecionar qualquer foto sua ou vai tirar uma foto na hora. No caso, eu vou selecionar uma foto que eu já tenho aqui na galeria. Ele vai carregar. Carregou, então você vai vir aqui embaixo, ó, e vai procurar a opção idade. Clicou na idade, você vai procurar a opção idoso. Ele vai carregar e eu já estou aqui parecendo meu pai na terceira idade. Feito isso, você clica em aplicar e clica aqui em cima nessa setinha para salvar. Vamos salvar. Pronto, já está salvo lá na galeria. No Android, a mesma coisa, não tem diferença nenhuma, tá? Bem, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa dica aqui. Se você gostou, já deixa o like, se inscreve se você não é inscrito e deixa aí nos comentários a sua versão de terceira idade. Eu quero todo mundo comentando porque eu respondo os comentários toda semana. E claro, você pode também mandar isso lá nas minhas redes sociais. Elas estão todas aparecendo aqui embaixo. Tem o meu Facebook, o Twitter e o Instagram, tudo @leonardocaruaru. Me segue lá. Bem, bonitos, é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!